Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo bem curtinho. Então, por isso, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E segue mesmo o canal do Notling Games, me ajuda a pegar 30 mil inscritos, que é a nova meta do canal. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês a promoção semanal de skins que vai ficar disponível até segunda-feira, às 2 horas da tarde. Nessa promoção, temos Soraka Kawaii Café 27% de desconto, 975 RP, Ezreal PsyOps 810 RP 40%, Olaf Caçador de Dragões 742 RP 45%, Ryze Guardião das Areias 675 RP 50%, Sylas de Freyr 742 RP 45%, Nocturne Deus Antigo 675 RP 50%, Aatrox Lua Sangrenta 675 RP 50%, Jayce o Martelo Iluminado 300 RP 60% de desconto, Xin Zhao Agente Secreto 390 RP 60%, Pantheon Caçador de Dragões 810 RP 40%, Vi Policial 585 RP 40%, Cassiopeia Helênica 585 RP 40% de desconto, Shyvana de Armadura de Ferro 412 RP 45%, Orianna Gótica 208 RP 60% de desconto e Gangplank Milícia 260 RP 50%. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo do que você achou dessa promoção semanal e quais skins você espera aparecer nas próximas promoções do LoLzinho. Se você gostou do meu vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!